Vai começar a UEFA Champions League. Como é bom dizer essa frase, eu vou dizer de novo. Vai começar a Champions. É a primeira rodada da fase de grupos. Todo mundo quer ouvir a sua expectativa, Caíde. O Liverpool sempre joga Champions League com a obrigação de uma ótima campanha. E uma vitória logo na estreia tiraria um pouco dessa pressão. Também estou curioso para ver como o Danny Williams vai encarar um jogo de Champions League. Número 10, Sadio Mane.